Olá pessoal, tudo bem? Olha imagens aí de máquinas trabalhando no sítio Redondo, município de Cachoeira dos Sinos. Os trabalhos estão a todo vapor. Olha como está tudo limpinho. Toda essa área está sendo desmatada. Esse daí é o ramal do Apodi, que vocês estão vendo. Muitas máquinas, muita poeira, porque estamos vivendo no período seco da estiagem, da seca, e aí há digamos, um exército de funcionários e máquinas trabalhando para deixar o canal aí pronto do ramal do Apodi até outubro de 2025, segundo as informações que foram divulgadas pelo Ministério da Integração.